Mais uma vez aqui no Parque do Pedroso, em Santo André, dando aquela caminhadinha básica. Vamos continuar falando de centroavantes grandalhões. Esse aqui não era bom no FIFA, era ruim pra caramba. Mas no futebol real, marcava muitos gols e tinha uma marca registrada que você vai saber se você assistir esse vídeo de hoje. Tá curioso? Então aguarda um pouquinho aí que nós já vamos desenrolar essa história para você. Se você está aqui pela primeira vez, seja muito bem-vindo ao canal Femessias. Roda a vinheta e daqui a pouco eu tô chegando. Salve, salve, galera! Bora fazer uma viagem pelo continente europeu, mais especificamente para a Sérvia, sem mais delongas e enrolações. Bora falar da carreira do ex-centroavante, atual treinador adjunto de futebol, Nikola Zirić. Era ruim no videogame, mas um baita centroavante grandalhão. Nascido na Sérvia mesmo no dia 25/9/80, ele começou a sua carreira lá na base do Baka Topola, passou por várias equipes sérvias e de Montenegro, até se firmar e aparecer no futebol internacional pelo Estrela Vermelha da Sérvia, da qual foi campeão, artilheiro e ídolo da torcida. Com seu estilo clássico, centroavante de 2,02 metros de altura, tinha o forte o cabeceio, mas era um jogador que tinha muitas outras qualidades. Isso atraiu o radar do futebol europeu, onde ele foi muito bem no futebol espanhol, com passagens pelo Racing Santander e pelo Valencia, da qual conquistou a Copa do Rei. Após sair do Valencia, foi para o futebol inglês para defender o Birmingham, onde conquistou uma Copa da Liga, alternou bons e maus momentos até encerrar a sua carreira futebolística. Mas ainda não acabou não, viu? Você gostou dessa camisa aqui que você tá vendo? Então eu vou fazer o seguinte, eu vou fazer uma pausa, eu vou deixar os flyers onde você pode comprar ela e tantas outras que já apareceram no canal e mais alguns outros acessórios. E no próximo bloco vamos mais de Nikola Zirić e eu já volto. De volta, vamos falar mais um pouquinho da carreira do grandalhão ex-centroavante Nikola Zirić. O Nikola Zirić, ele defendeu duas seleções na sua trajetória futebolística, isso mesmo. Ele defendeu a Sérvia e Montenegro na Copa do Mundo de 2006, onde a Sérvia fez uma péssima campanha, mas o Zirić foi um dos poucos que escaparam. Ele se destacou, como eu já falei, centroavante de mais de 2 metros de altura, fez um gol na Copa do Mundo ainda na partida contra a Costa do Marfim. E também ele fez 13 jogos e 4 gols por Sérvia e Montenegro. Pela seleção da Sérvia, ele já foi ídolo e é considerado um dos grandes jogadores da história do país. Disputou a Copa do Mundo da Alemanha de 2010. Ele não fez gol, mas deu uma assistência. A Sérvia também foi eliminada na primeira fase. Ele fez 43 jogos e 16 gols. Como eu falei, um dos grandes ídolos da história do futebol sérvio. Mas ainda não acabou não, viu? Vou fazer mais uma pausa, deixar uns flyers bem especiais. E no próximo vídeo eu vou falar, além do spoiler do próximo vídeo, o que o Nikola Zirić anda fazendo da vida. E eu já volto. Eu tô aqui numa quadra poliesportiva, aqui no Parque do Pedroso mesmo. Vamos falar mais um pouquinho da carreira do Nikola Zirić. Assim que ele pendurou as chuteiras, ele não parou com o futebol. Hoje ele é treinador adjunto e já treinou a seleção da Sérvia. Atualmente está sem clube. E uma curiosidade também
do Nikola Zirić é que ele tem um irmão, o Branko Zirić, que foi jogador e é treinador, mas com uma carreira bem mais modesta do que a do Nikola Zirić. O que eu posso falar do Nikola Zirić? Nikola Zirić foi um grande centroavante, não só no tamanho, nos seus 2,02 metros de altura e 96 quilos. Ele foi um centroavante com muitos recursos. Também batia bem na bola. Além de excelente cabeceador, com estilo vibrante, bem guerreiro dentro de campo, ele tinha uma outra marca registrada. Sabe aquela casquinha que hoje os centroavantes não fazem? Era uma das principais marcas, além do excelente cabeceio, que era letal. Ele também é essa casquinha que virou assistência para muitos jogadores, não só da seleção, mas pelos clubes que passou. Um jogador que era ruim no FIFA, mas de muitos recursos no futebol real. Centroavante grandalhão, bom de bola, Nikola Zirić, que faz muita falta para o planeta futebol de hoje em dia. Bom, o vídeo tá aí, eu espero que vocês curtam. Espero que vocês tenham gostado do vídeo, mas ainda não paramos de falar de centroavantes grandalhões. Próximo vídeo, vamos falar do cômico e artilheiro Peter Crouch. E também ainda vou falar do goleiro Palmieri e do zagueiro Fabão Bambu. Isso mesmo, aguarda porque vai estar topzera esses jogadores grandalhões. Um abraço, fique com Deus e tamo junto.